Fala galera, eu sou o Dudu, começando mais um vídeo. Olha o Brian. Se inscreva no canal e... ative o sininho das notificações e compartilhe para todos os seus amigos. E hoje a gente vai brincar de esconde-esconde. E o Dudu vai contar. E eu vou mostrar onde eu vou esconder. E depois o Nick vai mostrar onde ele vai esconder. Depois o Brian vai mostrar onde ele vai esconder. Né? Então vamos, primeiro eu começando. O Brian vai começar cantando. Vamos lá. Ó. Não. Olá, galera. Olá, vou começar cantando. É, tá, vai. Até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Galera. Não, eu não posso falar muito alto, senão ele vai ver que eu tô aqui. Shhh. Vem comigo, vem. Vem, galera. Balançou muito, né? Balançou.